Hoje, primeiro vídeo da minha conta chinesa, onde eu vou fazer aquele compilado de invocações da nossa deusa Artemis. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do Nang Sang Seiya Awakening. Eu ainda não sei como é que funciona aqui a mecânica de invocações no servidor chinês. Tem 2 semanas que eu estou aqui no servidor chinês e temos o evento de restituição dela aqui. Eu acredito que deva ser 30, eu não tenho certeza se seria 50. Pegando por base do global, né, que é 3, 10 e 40, de diário eu acho que vai ser 3, 10 e 30. Então eu vou dar 30 tiros diário inicialmente, tá certo? Pelo menos no primeiro dia desse compilado de invocações. E vamos ver se eu vou conseguir a deusa Artemis aqui. Lembrando que aqui ela não dá fregnos de 30, né, vai dar fregnos de 50. Isso aí é tenso, mas amanhã, né, a seguir que vocês irão ver, vamos ver se vai ser contabilizado o 30 aqui ou não no dia 2 desse compilado. Senão aí eu vou ter que tentar migrar aí para 50, né? Então beleza, vamos aqui então começar a dar tiro, porque nessa conta só tem o Shura e eles colocaram o Afrodite pelo Ayori, então não pelo Ayori, então só tem o Shura mesmo. O que que seria isso daqui que eu não sei? Não, cara, o que que é isso aqui? Tá. Enfim, não sei o que que é isso. Vamos dar aí, então, aqueles 30 tiros. Me desejo de sorte, tanto para vir Artemis, quanto para vir outros S's, para que eu possa testar nos duelos sagrados, né? Os CRs e tal. Então foi. Ó, vocês viram a paradinha da Artemis lá que ela fica segurando. Esqueci o nome. Inclusive, eu não tenho quase nenhum classe A na conta também e tal. 4 frags, ó. Vai aparecer muito dessas paradas aqui de eu pegar personagem novo. Tô aqui com o Yo também, né? O Yo vai ser bom aparecer. Não tem upskill de quase ninguém aqui também. Então vamos lá. O banner aqui é 10 dias e não 14. Parece que os banners aqui são 5 dias e não 7 dias também. Peguei aqui quem é a China de novo, né? Que eu não tinha China. E vamos para os últimos 10 do primeiro dia. Tem que tirar o alto-falante aqui também. Esqueci de tirar o alto-falante. Nenhum S. Pra gente começar bem aqui. E é isso. Esses aí foram os 3 primeiros 30 tiros. Agora vamos para o dia 2. Hoje vamos para o segundo dia de invocações aqui no servidor chinês em busca da nossa Artemis. E bora lá. E eu descobri que temos 10 gemas gratuitas por dia aqui. Não sei até quanto, quando ficar aparecendo essa paradinha aqui. Eu não gravei, eu descobri isso depois da gravação do dia anterior. Então vamos começar aqui, eu consegui um Orfeu, inclusive, né? Então aqui eu posso conseguir a galera da rua lá. Eu dei os 10 tiros, não diminuiu aí no meu 164. Então é bom que aumenta bastante aí os tiros também. Esqueci de tirar o alto-falante de novo. Nossa. Consegui, olha, um Shura, que delícia, eu já tenho ele, né, a gente é obrigado a ganhar ele. Então, beleza. Vamos agora em busca da Artemis, infelizmente tem essas 4 temporárias aqui, então foi. Aqui, com certeza, meu nome aqui é Nameplay, não parece o meu nome, né? Não. Nossa, tá assim, divino, Aldebaran, Shura e Orfeu na conta. Tá assim, perfeito. Vamos agora fazer aquele rapidinho, né? 6 em 6 é tenso. Só escudinho, né? Para variar. E vamos pro último, né? Essa bota, essa 1 em 1. O problema é que vai ser 1 em 1 todos os dias, velho. Poxa, eu pensei que era o Poseidon, velho. Como é a cara do Poseidon? Agora vamos confirmar se aqui as diárias é 30 ou 50, né? Ó, aqui dá pra confirmar que as restituições diárias são de... Caramba, velho. Cara, aqui só tem 2 restituições diárias, que é muito flop no chinês, velho. Que loucura. Restituição diária aqui é só de 3 e 10. Caramba. Beleza, né? Então...
Eu vou conseguir 200 invocações então, né? Mediante essa nova informação, então eu vou gastar aqui até sobrar, deixa eu ver... Falta quantos dias? Vai até dia 21. Eu vou gastar 60 tiros agora então, né? Pra ver se vem a nossa deusa Artemis. E aí a gente vai ter que fazer aquelas de 10 em 10 diárias, né? Pelo menos, vamos ver. Tem que sobrar aí mais 80 gemas, né? Quando dá 80 gemas ali, aí eu dou aquela parada aqui, né? A restituição aqui, caramba, o chinês é todo flopado. E veio uma Atena. Ah, é. Veio uma Atena, menos mal. Tinha um lance de eu falar de quantos tiros que eu vou dar. Que eu já vi alguém falando sobre isso e... Eu não achei essa parte. Então, beleza. Aqui eu não vou ganhar diamante compartilhando. Ó, 3 frags, beleza. Uma conquista. Então tá, então a gente vai continuar dando os tiros sem saber onde fica essa parte aí. E vamos lá, até sobrar 80 ali. 78, né, pra falar a verdade. Ó, o que eu gostaria? Ike Divino, né? Um Saga de Gêmeos. Acho que são as melhores opções que eu gostaria de ter. 5 fragmentos, pô, beleza. 5 fragmentos tá show. Cadê aqui pra ir rápido também? Só flop. Ah, agora descobri. Tem que digitar aqui, ó. Vou dar 60 tiros. É, vou dar 60 tiros e vamos ter essa restituição. É isso mesmo. Vamos ver se é dessa forma, né? Que a gente ainda é noob aqui no chinês. Tem que dar aqui até dar 68 tiros, né? Que aí eu vou farmar gema avançada aqui, de boa. Por enquanto tá... Tá um pouquinho triste. Nossa, 0 fragmento, gente. 0 fragmento. Isso é a coisa mais triste que tem. É dar tiro e não conseguir nenhum fragmento. Aqui lembrando, né, que vai servir tudo como alguns food skill. Mas não sei se vou querer food skill. Preciso mais pra passar a galera pra 5 estrelas, né? Fazendo food agora pra passar a galera pra 5 estrelas também. Ah, tá. O que que é isso aí? Um baú bonitão do Arayo. Sério, o que, que é isso? Clica aqui, 3 gemas. Ah, vou, a segunda opção mesmo. Essa aqui, segunda opção mesmo. Eu peguei, tipo, nada, é isso mesmo? Tá, então tá bom. Não sei o que é isso não, vamos lá, continuando. Ó, ganhei gemas aqui, ó, ganhei mais 2 gemas, né? Tava um 8 aqui no final, beleza. É um Shiryu divino, né? Ele precisa de 2 meses de livros? Precisa, mas tá aí pra gente testar nos duelos sagrados, fazer missões no duelo sagrado quando tiver, né? Olha, gente, o Yoga Divino tá na pua aqui, gente! Agora vi... Até travou. Poxa... Agora fiquei surpreso, Yoga Divino já na pool aqui. É mesmo, podia vir o Hypnos, né? O Hypnos tá na pool aqui. O Hypnos já deixaria meu Hypnos 1-1, passa muito fácil. Quê? Poxa, 3S, véi. 3S. Sorte de principiante pra eu não desistir na conta? Não sei. Aqui tá dando muito boa aí, questão de... Qual a opção aqui? As duas é azul, velho. Não sei qual que é. Pronto. Beleza. Temos o Camus pra quê? Fazer formação de gelo, né, gente? Então vamos dar mais aqueles 10 tirinhos aqui. Agora eu tô com expectativa de vir mais S não, viu? Porque já foi muitos S, né? Nessas invocações aí. Eu nem play, ó. Primeira vez que eu vejo meu nome escrito, gente. Primeira vez. Esse servidor meu não tem ninguém, que até aparece eu aqui, ó. Só que não é vermelho, né? Vermelho é... Por que nem play ele? Ah! Deve ser delay, né? De um dia anterior que deve estar mostrando meu nome aqui. Triste. Então é isso, a gente pega aqui as nossas restituições. Não é pay to win, eu não faço pay to win. Peguei isso daqui, peguei isso daqui. Quantos frags que eu tenho dela? Tenho 36, vou pra 46 frags.
É isso, né? Vou ver se eu consigo dar pelo menos 300 tiros nela, né? Eu já tô pedindo aqui na Legião também. Pegamos umas recompensas aí. E agora nós vamos para o próximo dia, que agora vai ser aquele compilado de 10 em 10. Hoje nós vamos para o dia 3 de invocações, né? Então, como eu descobri que somente diárias aqui no chinês é 10, então a nossa criança Poseidon aqui, né? O Júnior, se não me engano, esqueci o nome dele, vai nos ajudar a pegar aqui a deusa Artemis, que é a irmã dele, né? Então, vamos ver se a irmã dele vai fazer aí uma moralzinha para a criança. Aqui, então, nós vamos dar os 10 tiros gratuitos de hoje para ver se eu pego algum S novo também. E foi. O vizinho aqui tá mexendo no teto de tirar mato, né? Então, hoje vai sair com esse fundo dele aí, né? Beleza, não veio nada. Ou seja, expectativa que do outro lado aqui, que a gente tem 4 diárias, infelizmente, que a gente ganha aqui, vem alguma coisa decente, então vai na Artemis, vem Artemis. Estamos precisando de você pra embrilhantar, não, é embrilhantar. Ah, esqueci como é que fala a palavra, ó. Veio o Cano, legal. Não tem quase ninguém que combina com ele? Não tem. Vamos dar aqueles 6 tiros agora, né? É isso que nós temos para fechar o Tier 3, né? Pelo menos vem um Cano aí. Vamos para o próximo dia agora, então. Então vamos para o nosso quarto dia fazer mais aquelas 20 invocações. Aquelas invocações que vocês estão ligados, né? As 10 que a gente talvez possa conseguir um S que não seja o Banner. Vamos aproveitando aqui. Temos 68. Permanecerá 68. É só mesmo para ver se vai vir algum S aí para a coleção. Outro detalhe também que eu verifiquei, né, que não tem como se apostar novamente, né, limite de tiros que você daria no banner. Super flop. Ah, não vou compartilhar agora, mas enfim, vamos lá. Dei aqui, ó, aqui onde eu compartilho, que eu quero que eu faça as apostas, não tem. Então vamos ver, né, se dessa vez tem uma temporária, né, gente, uma temporária, vai vir Artemis ou não, né. Pra variar, então vamos dar aqueles 10 tiros e ver se vai vir Artemis ou uma boa quantidade de fragmentos dela, lógico, né. Infelizmente não foi dessa vez, pelo menos veio fragmentos. Então vamos para o quinto dia. Então vamos continuar nossa saga fazendo as invocações da Artemis. Inclusive eu dei a misplay de não pegar a restituição diária de ontem, né? Vida segue. Mas enfim, vamos mudar agora. Vamos dar os 10 tiros no banner primeiro e ver se a Artemis vai vir, né? Lógico. Artemis ou algum outro personagem da hora, né? Embora a Artemis não faria muito sentido nessa conta. É mais pra fazer vídeo mesmo, gameplay e tal, mas ela não seria uma das melhores opções. Tá, não veio nada, veio um fragmento dela, então vamos dar os 10 da pool diária aqui, né? Aí sai azulzinho, né? Vocês repararam? Sai azulzinho. Azulzinho é tipo RA, se não me engano é da RA, né? Enfim, não veio. Aqui eu não consigo compartilhar, então RIP 30 diamantes. Então vamos para o sexto dia, né? Pra gente conseguir aí a nossa deusa Artemis. Temos uma temporária, então a gente vai dar 11 tiros, que eu tô com preguiça também de fazer um por um aqui na Artemis. Mas pode ser até rápido, né? Ó, veio o que aqui? Algo ou uau! Ó, veio um fragmento dela, muito bom. Então vamos lá nos 10 diários. Que vem a deusa pra gente. Quer dizer que veio qualquer S que eu não tenha, né? Veio nada, então vamos ver se vai vir algum S. Acabou as invocações, né? Aqui, ó, não tá com um negocinho. Acabou os 10 diários, infelizmente. Então vamos guardar essas geminhas para o próximo dia. Então vamos para o sétimo dia. Se eu já perdi a conta, eu não sei. Da Artemis, vamos lá, né? Naquela uma temporada. A gente faz 11 invocações diárias, né? 10 diárias aqui. Pegamos uma meia de golfinho. Agora vamos fazer aquelas 10 diárias. Já tá acabando as nossas gemas? Já estão acabando as nossas gemas. É, no momento veio pelo menos 2 fragmentos. Vamos agora pro próximo dia. Começando aqui com a nossa diária temporária de cada dia. Aproveita esse momento para deixar o seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar se você tá curtindo o azar dessas 10 que tá dando aqui ultimamente, né? Cruzando os dedos, e eu achei que eu tinha tirado esses alto-falantes ao invés. Esse alto-falante aqui, eles não saem aqui no... A opção é diferente, ou não existe, né?
Sem essa, pra variar, ó, pelo menos veio 4 frags, hein? Eu tô com quantos frags aqui da Artemis? 63. Um dia talvez a galera me doa, né? Então vamos para o último dia, agora, onde eu vou dar todos os tiros até acabar. Então vamos para o último dia, não o último dia do banner, mas o último dia que eu decidi dar tiros aqui na Artemis, tá certo? Porque o que que aconteceu, refletindo bastante, referente à restituição flopadíssima aqui do China, o que que acontece? Aqui é a restituição somente de 10 diárias, né, que a gente ganha uma gema temporária e um frag. E eu não tenho nem 300 tiros para conseguir aqui o próximo restituição, né, que cá pra nós não é grandes coisas. Então sabe aquela coisa que você já ouviu falar, que no chinês é mais fácil pegar por frag? Não. Não se iluda, no chinês é mais difícil pegar a maioria das coisas, velho. É baú, é banner, é frag, é tudo flopado, velho. Aqui a única coisa legal é que chega as coisas primeiro, assim, pra galera que morre de ansiedade, pra que chegue rápido pra vocês. Então é isso, vamos dar os últimos 12 tiros aqui, né, que vai ter a uma temporária. Mais 10 e mais uma temporária de novo. Me desejo de sorte, porque é a última vez que a gente vai tentar pegar essa moça. Então foi aí, ó. Vamos estar em câmera lenta. Essa temporária. Eu não sei nem qual que é o desenho, veio esquilo. Fala sério. Então vou até acelerar agora. Consigo nem compartilhar ali também, né? Pegar 30 diamantes. E aí a gente vai juntar, né, a gemas avançada para o próximo lançamento, que deve ser anunciado ainda. Sei lá, nas próximas 2 semanas deve sair algum novo personagem no servidor de teste, né? É, por enquanto veio nada, um fragmento. Eu tô com 75, não, tô com metade dos fragmentos. Isso porque eu gastei 200 tiros, sendo que nos banners, no global, eu não gasto 400 tiros, né? Normalmente eu gasto uma média de 350, né? Então, assim, é um pouquinho punk, né? Porque a restituição é melhor, né? Tem isso também. Então foi esse aí o último tiro. Então eu já vou me despedindo aqui, sem expectativa. Então é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi aqui os meus primeiros personagens que eu peguei aí na conta da China, tá? Que normalmente eu só jogo com ela em live. Agora vocês estão sabendo o que que tem nela aí. Mostrando aqui como é que tá referente aos níveis dos meus personagens. Por enquanto ela tá dessa vibe. Mas não tem livro, né? Então não adianta nem pegar a Temis, que também não teria livro. Era só mesmo pra testar ela nos duelos sagrados. Mas é isso, Cavaleiros Amazonas, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham curtido a vibe do vídeo. Domingo Divino vai sair depois de amanhã também no Domingão, meu compilado, e vocês vão conferir quantos frags que eu consegui com 200 tiros na primeira semana, para vocês verem assim uma expectativa de como vai ser na segunda semana, usando os cálculos de frag que eu tenho na minha conta. Mas é isso, eu vou ficando por aqui, bom farm para todos, e claro, nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!